que mais? Mato, vocês estão ouvindo algum barulho? Algum som? Passarinho. Só faltava estar ouvindo o leão. Não, o leão. O leão do lado. O leão tá do outro lado. Do outro Ô dia a tia, gente sabia vem. que no zoológico, cadê que nem aqui tem zoológico? Tem. Mas está muito longe, viu, gente? Eu falo pra vocês, está longe, mas não dá. Olha uma coruja. Devagar. Eu quero que vocês observem